17, Rafa de Hashimi Saito de Samurai Dex. Precisamos de você. Seja comandante do exército. E venha contribuir. Mais uma vez. Um assassino não deveria merecer cargos ou prêmios. Um assassino? Aquilo foi indispensável para a restauração do Haiti. Você virou um covarde. Acho que droga de espada é essa. Como um retalhador pode proteger sem matar? Mesmo com esta espada, é possível proteger as pessoas ao meu redor. Será mesmo? Então prova pra mim. Basta me proteja a si mesmo. Este servo abandonou o seu passado.